Ora, muito bem. Vamos ver como montar aqui o setup para o Jano gravar em 1, 2, 3, 4, 5, 6 pistas. Utilizando os subs ou os auxiliares atrás. A primeira coisa a fazer é ligar à mesa os subs 1, 2, 3, 4. E o LR main também, não é? Aqui, por exemplo, temos aqui uma LP20 zoom, está aqui um sub, 1, 2, 3, 4, está aqui LR do main. Temos aqui uma down, vamos armar 6 pistas armadas. E a primeira coisa a fazer é ir também aqui ao menu, line out no menu. Isto não dá para pôr mais perto, é pena. No menu temos o painel e temos o drum. Aqui temos o style bass, o sub 3, temos o acorde 1 para o sub 4. No main temos aqui os pads e outros acordes, etc. Na percussão, aqui também selecionamos, em vez de auxiliar, selecionamos, dá para selecionar 3, 4. Ou auxiliar, sub 1, 2, auxiliar, ou sub 1, 2, 3, 4. Pusemos bass drum no sub 1, que é o bombo, e snare drum no sub 2, que é a tarola, a caixa. Ok? Vamos ver como é que, já viram como é que sai o som. Vamos agora, por exemplo, está ali a sair, vamos, as pistas estão armadas, vamos aqui pôr a down a trabalhar, a gravar, está a gravar, vamos dar aqui um arranque a isto e pôr aqui uma introdução só para então ver como é que ele se grava em 6 pistas. Olha lá. Podemos também agora verificar, tenho de estar a gravar a DAW, vamos fazer outra vez a introdução aqui deste ritmo, que é muito giro, e vamos ver. Vamos tirar os codos, cá está, sub 1, bombo, sub 2, tarola. Baixo, sub 3, acorde, eu escolhi a guitarra, bossa nova, e no main, LR, panorâmicas separadas para LR, os coros e o resto dos... Está realmente um estéreo espetacular. De equilibrar os sons, além de os podermos depois também editar na DAW, não é? Vou fazer aqui agora um ending. Espero que tenham gostado.